Passou.
Galera, não mexe não, mano. Não mexe, mano. Não, mano. Não mexe, mano. Não mexe. Eu passei o dia todo pra afinar o berimbau, vocês vão mexer no berimbau, mano. Entra sim, entra sim, entra. É o tocador. Essa usada é assim. Aí é ruim, cara. Joga por ele. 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 Joga por ele.